presidência Alex e toda a comunidade do Figueiredo. Gostaria de agradecer a todos que aqui estão prestigiando nossa bateria. Porque através da prefeitura, certo? Estamos recomeçando o Carnaval de Bom Jesus e esperamos que todos gostem dessa brincadeira. Porque o próximo ano será a vela. Gostaria mesmo de agradecer a todos, de coração, e a minha bateria. O pessoal tá batendo aí. Muita atenção. O negócio agora é a vela, hein? Sem brincadeira. Entendeu? Vão que vão. E o pessoal um pouquinho aí que vai subir a bateria, vai atrás um pouco da bateria, valeu?